Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863, Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820, Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Muito bem, começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques, em parceria com a Itaplay, Mogiplay. Estamos aqui com 4 plataformas, né? O Facebook, YouTube, Twitter, o site, o aplicativo e, claro, a live minha lá, JP João Panizola. Hoje estamos recebendo aqui no estúdio da Mogiplay a secretária de Educação, Regina de Santana Lago Gracini. Agradecendo aqui aos nossos parceiros e amigos que dão respaldo publicitário ao nosso trabalho, né? Job Advogados Associados, na pessoa do Dr. Luiz Augusto Pereira Job. Vasola Empréstimos e Financiamentos, meu amigo Alberto Mendes. Defumaria Rafinato, meu querido amigo Firmino Sanches Filhos. Cartório Meizicas, da doutora Ana Cristina Meizicas. Escritório de Advocacia Francischini, do Dr. José Hortêncio Francischini. Colégio Objetivo de Itapira, o conceito no coração dos pais e dos alunos, grande Felipe Fraceto. Funerária Itapirense, Aliança Familiar, mãos que guiam e orientam nas horas difíceis, meu amigo Giacomo Jacó e também da Juliana. Combal, tudo em elétrica e iluminação na direção do Matheus e da Fátima. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, com meu amigo santista Sebastião Balbino. Cristália, sempre um passo à frente, nas pessoas da Lídia Andreata e do Dr. Ogari de Castro Pacheco. E estreando com a gente hoje, Mr. Brigadeiro, uma delícia de doces lá na cidade de Itapira, na Rua Clélia Dini, tá certo? Vocês vão ver aí na nossa lâmina. Bom, como a gente já identificou a chamada, recebendo com muito carinho aqui no estúdio da Mogiplay, em parceria com a Itaplay, né? A secretária de Educação, Regina de Santana Lago Gracini. Uma história bonita, né, Regina? A gente ia ter meio... Não somos muito contemporâneos, mas temos uma história, pelo menos de roceiro, mais ou menos por igual, né? Verdade, que legal você estar aqui. Obrigado por você arrumar um lugar na sua agenda para atender a gente. Um carinho muito grande em poder falar com você, mas saber quem é a Regina Gracini, que é popularmente conhecida dessa forma. Muito boa tarde a todos. Uma alegria ser recebida por vocês com tanto carinho. Bom, a Regina é uma pessoa que já atuou por 35 anos na educação. Já iniciei minha carreira como professora na pré-escola. Logo depois fui para a supervisão e coordenação das escolas de educação infantil. Posteriormente, atuei como diretora do Departamento de Educação Infantil por 8 anos e depois voltei para o meu cargo de origem como pedagoga e nessa função fui formadora de professores da educação infantil e também do ensino fundamental.
concomitante a essa experiência, também fui tutora de graduação e pós-graduação nas escolas Interativa e na SIG Computação também. É, ela é toda, toda cuidadosa, mas você tem uma história bonita, é semelhante à minha. Trabalhou na roça mesmo, carpiu cana, põe o algodão, é verdade mesmo? O pessoal vai saber, vai conhecer uma outra face da... Tudo que fala para mim, eu guardo, hein? Mas solto aqui. Eu achei que fosse um segredo nosso. Não tem segredo. Tô brincando. E é honroso, hein? Não, é muito honroso, sim. Eu tenho muito orgulho da minha origem. Tenho uma família muito humilde. Eu tenho certeza que minha mãe está assistindo agora e está muito emocionada. Ah, como que é o nome dela? Natalina. Ô, dona Natalina, um beijo no coração. Parabéns pela filhona aí, viu? Guerreira, hein? Guerreira. E hoje enfrentando uma das pastas mais difíceis, né? Complicada, aliás, todas. Eu falei com o Vlad isso. Quero mandar um abraço para o Vlad. O Vlad tem sido um cara que tem me dado tem feito um elo com os outros secretários lá na cidade de Itapira. Só para ter uma ideia, secretário, nós estamos vivendo Covid, estão vivendo, cada hora vem uma notícia, né? Qual o tamanho da rede municipal hoje em Itapira? Quantos alunos, mais ou menos, são atendidos? Tá. Só na rede municipal, nós atendemos uma média de 6 mil alunos, na creche, pré-escola, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. 6 mil alunos. Meu Deus. Nesses segmentos. Quer dizer que é uma responsabilidade muito grande que você tem aí 6 mil pessoas para você, almas para que você tenha, e o trabalho advém tudo da sua administração. Sim, é uma responsabilidade muito grande, principalmente no momento que nós estamos atravessando, né? E essa insegurança quanto volta às aulas presenciais, a certeza de que a escola está fazendo muita falta para essas crianças nesse momento. A gente sabe de crianças que estão aí depressivas, essa falta do contato social. Muitas mães se queixando também da dificuldade que foi, né, com o trabalho remoto em casa. E, por outro lado, as dúvidas quanto ao retorno social nesse momento. Bom, quer dizer que nós estamos aqui sem máscara, porque nós estamos respeitando o distanciamento, né? É de 1,5 metros de distância, por isso que a gente está sem máscara, até para ajudar na dicção, para ajudar no entendimento da palavra. A volta às aulas que está sendo um... Vocês têm reunido entre a região, como é que está funcionando esse papo, esse assunto para voltar às aulas? Porque o pessoal quer voltar a estudar, mas quem voltar com garantia de segurança, né? Isso. Como é que está funcionando mais ou menos isso aí? Nós tivemos algumas reuniões, né, intersetoriais com os municípios de Mogi Mirim, Mogi Guaçu e Itapira. Dessas reuniões participam o secretário de Educação, o prefeito, o secretário de Saúde, representante do comitê, né, da Covid-19. E nós discutimos as experiências, as dúvidas de cada secretaria, de cada prefeitura, e tentamos, na medida do possível, conciliar as nossas ações. Porque, como a gente tem discutido bastante, nossas cidades são muito próximas, né? Nós temos professores de Mogi Guaçu que atuam em Itapira, em Mogi Mirim e vice-versa. Nós temos os alunos que circulam, os pais que às vezes trabalham em um município e vão para outro. Então, foi muito importante, né? Eu não sei quantas reuniões ainda faremos e tentaremos caminhar juntos, mas neste momento foi de suma importância até para que a gente tivesse mais segurança nas nossas ações, nas ideias, nos planos que a gente tem. Esse consórcio praticamente que vocês estão fazendo, Itapira, Mogi Mirim, Mogi Guaçu, que praticamente são cidades cosmopolitanas, né? São cidades que interagem entre elas, um vai, outro vem, então são muito juntas, né? E praticamente a característica de uma para outra se assemelham e muito. Parece que vai voltar a aula presencial dia 8 ou vai ser aquela aula virtual? Existe alguma coisa nesse sentido? Porque eu acho que quando uma cidade tomar uma atitude, eu acho que as outras têm que tomar. Até eu acho que é uma questão de dividir responsabilidades, não é? Com certeza. Então não tem uma data específica. E como vocês estão trabalhando para avisar as mães, os pais, que vai ser de uma forma ou da outra?
Então, JP, no nosso município, os nossos professores gestores voltariam das férias no dia 3 de fevereiro. Até para que a escola estivesse organizada para receber os professores, nós solicitamos essa volta antecipada dos diretores e coordenadores que já voltaram para a escola na data de ontem para, né, verificar o espaço físico, já começar essa organização da escola. Hoje, no período da manhã, todos os gestores e coordenadores estiveram na faculdade, no IES, né, que tão gentilmente o William nos cedeu o auditório. Grande William Zacarioto, aquele abraço. Isso. E com uma representante, a Simone, foi fazer a formação com os nossos gestores e coordenadores. A Simone é do Comitê Covid do município de Itapira. Foi fazer uma orientação, né, sobre a situação do município no que diz respeito ao Covid. Quais os cuidados que os professores de cada segmento, desde os pequenos, né, porque há uma angústia muito grande, tanto dos professores quanto dos pais, né, quais os cuidados que eles têm que ter, os professores da pré-escola, os professores do ensino fundamental, como eles devem se organizar dentro do ambiente. Então, agora, esses gestores e coordenadores, na semana do dia 8, que nós voltaremos com a aula remota. Remota, isso. Estarão fazendo a orientação, a organização do espaço físico, juntamente aí com os nossos professores, tá? Quer dizer, estão fazendo um trabalho de adaptação primeiro. Isso. Vai ter que fazer, tomar todos os cuidados possíveis. E vocês estão tendo, assim, um apoio da secretaria? Porque aí, no caso, você envolve a Secretaria de Saúde. Saúde, sim. O Vladen, o Comitê Covid tem nos dado total apoio. Já tivemos várias reuniões com o grupo. Eles se dispuseram, né, a realizar as formações dos nossos profissionais. Hoje a Simone, assim, fez um trabalho, assim, maravilhoso, dando dicas até de material didático pedagógico, né, que os professores podem fazer uso. Ela até comentou de uma caixa com luz negra que pode ser usada para que os alunos avaliem a limpeza da mão, como é que está. É coisa que nós não conhecíamos, mas que a saúde, como parceira, tem nos mostrado que há, né, possibilidade dessa interação e de melhorar o nosso trabalho em conjunto. Quero aproveitar e mandar um abraço para a Cristina Gomes, que amanhã você vai fazer uma live com ela no programa dela lá no Sindicato dos Servidores. Roubei ela um dia antes, viu, Cristina? E você vai chegar o dia para vir aqui também comigo, hein? Tá? Assim como você me entrevistou, também vou ter o privilégio de estar te entrevistando. A gente fica muito preocupado porque começa a aula de forma de distância, na base do celular, computador. Como é que as mães estão se adaptando, os pais? Como é que vocês estão orientando para fazer essas aulas à distância? Até eu, como pai, tenho um garoto de 15 anos, queria ter uma ideia como que vocês estão batalhando caso a caso aí. Então, eu acho que os pais ainda estão muito inseguros, porque nós não tivemos ainda um momento oficial dessa conversa, um contato direto com as famílias. Ontem eu participei de uma live, passei algumas informações relacionadas, né, às compras de EPI, como é que as escolas estão se organizando com todo esse material que faz parte do protocolo sanitário, mas os pais não tiveram ainda um contato e nem o atendimento na escola. A partir de ontem, nós já estamos com as portas abertas. Os pais que quiserem ir até a escola, já conversar com o gestor, pode dar uma ligadinha, agendar horário para que eles não tenham, né, acúmulo de pessoas, para que a gente não fique aglomerado, né? Mas já vai ser feito esse trabalho. A partir do dia 3, vai começar o contato. 3 de fevereiro, então está próximo aí, isso, né? Isso. As escolas vão fazer o contato com os pais, pedindo aí um agendamento no horário certo para que os pais possam ir até a escola preencher uma ficha de adesão ou não à volta às aulas, porque nesse momento... É opcional, então. Isso, nós estamos na fase laranja, né, e vermelha nos finais de semana, e a escola é vista como essencial, mas nesse momento é opcional, né, os pais levarem ou não as crianças para a escola. Só que, para que nós possamos organizar esses grupos, né, quem volta atendendo a porcentagem de cada fase,
Nós precisamos desse contato com o pai e até dividir essa responsabilidade dessa volta. Porque a secretaria está fazendo a formação, está organizando a escola com os IPIs, né? Mas nós precisamos também da colaboração dos pais nessa orientação das crianças, que mande as crianças de máscara, já faça um treino em casa para essas crianças ficarem, mostre para elas, né, qual é a distância segura, o porquê que elas não podem ter tanto contato próximo, embora sabendo que existem pesquisas que quanto menores as crianças, menos sintomas elas apresentam e menos elas transmitem, é nossa responsabilidade continuar com todos os cuidados. Olha, tem bastante gente acompanhando a gente, mandando abraço para você aí. O Pedro Toso, a Giselma Prado, a Jocelene Isiluca, Daniel Portilho, meu amigo investigador, o Leonel Sartori, a Leise Ribeiro Bosso, a Kátia Franco, a Shirley Rossi, o Eduardo Chulapa, Fernanda Francischini, Maria Edmir Teodoro, Benedito Valentim, Alícia Gonçalves de Souza, Vera Fontes, Ana Caroline Gomes de Moraes. O pessoal está mandando um abraço aí para você, tá? Agradeço. Eu ia perguntar para você também como é que fica, assim, depois que... Vamos trabalhar, vamos ser bem positivo aqui. Trabalhamos que está tudo bem, daqui para frente as aulas vão fazer uma simulação. As aulas vão ser presenciais. Vamos trabalhar com essa hipótese, fazendo uma ilação. É livre-arbítrio do pai levar ou não o filho aí mesmo, com a escola tomando todos os cuidados dentro do rigor necessário para que não haja transmissão, desde que os números estão dando de entender que as crianças não vão ser contaminadas, que elas já estão preparadas. Há um livre-arbítrio por parte dos pais? Olha, eu acho melhor não levar, professora. Eu acho, não acho que eu vou levar o meu pai, eu vou levar o meu filho. Como que vocês vão trabalhar essa ideia? Você, no primeiro momento, falou, vamos pensar que está tudo bem, que todas as crianças podem voltar para a escola. Eu não acredito nessa volta 100% rapidamente. Tá? Entendi. Isso, eu acredito... Como sou positivo, isso, já estou pensando assim. Isso, mas não, mas tá legal. Eu gostaria muito, claro, que assim ocorresse. Né? Eu queria ter chego na Secretaria de Educação com todas as crianças já retornando, um plano de acolhimento, de adaptação, né? E todas as crianças caminhando junto. Mas, infelizmente, né, a nossa realidade mostra que isso não vai acontecer assim tão rapidamente. Eu até deixei claro no rigor do protocolo. Né? Aí o pai, se quiser, se ele não quiser, ele leva, como é que fica? Então, nós estamos seguindo as orientações do Plano São Paulo de acordo com a fase. Nessa fase que nós estamos, como eu já havia dito, não há a obrigatoriedade, né? Mas se formos para a fase amarela, como nós já estávamos, a orientação era que poderíamos atender até 70% dos alunos, embora no nosso município já tínhamos discutido, né, que se é até 70, nós iríamos iniciar com um máximo de 50%. Pra... 6 mil, 3 mil e pouco, então. Isso, para ir fazendo gradualmente, caso 60, tudo esteja 70. Correndo bem. Na fase que estamos, 35% não obrigatório, mas de acordo com a orientação do Plano São Paulo, se estivéssemos na amarela, essa autonomia da não obrigatoriedade, ela não existiria. Então, a gente até acredita, né, que pode ocorrer uma flexibilização, até que os pais se sintam mais seguros, mas eu não posso te responder com uma certeza que eles vão ter essa autonomia. Num primeiro momento, existia obrigatoriedade a partir da faixa amarela. Deixa eu te perguntar uma outra coisa. Você falou assim, 30% a gente vai começar com uma quantidade de 35%. Máximo. Por aí, o máximo por aí. Isso. Como que vocês vão escolher esses 35%? Nós só vamos organizar os grupos a partir dessa pesquisa individual que as escolas vão estar chamando, né? Os pais, os professores vão atender. E aí, a partir do momento que nós tivermos o número, nós vamos dividir cada classe. E pensando em atender terça e quarta um grupo, quinta e sexta no outro, né? Vai depender desse número de pesquisa para essa organização. Nós, desde que assumimos, estamos fazendo plano A, plano B, plano C, de acordo com a faixa. Então, agora nós sentimos a necessidade dessa pesquisa para a organização deste momento. Bom, continuando falando aqui com a secretária Regina Gracini, secretária de Educação,
da cidade de Itapira. Sobre as escolas privadas, a prefeitura tem algum poder de definição quanto à volta delas? Ou vai haver algum acompanhamento? Eu acredito que, não sei se já saiu hoje ou amanhã, existe um decreto do prefeito que pede para que as escolas particulares, para que elas voltem a atuar presencialmente, tá? Se for de forma remota, está liberado o funcionamento. Eu sei que algumas escolas até já estão trabalhando nesse sistema. Agora, presencialmente, o que nós estamos pedindo, o que o decreto pede, eu até já me antecipei ao decreto, encaminhei ofício para todas as escolas particulares para que providenciasse o seu protocolo, seu plano de volta às aulas. E eles precisam protocolar na prefeitura, encaminhando a Secretaria de Saúde ao Comitê Covid, para que seja feita uma avaliação desse plano e, se autorizado, dar início às aulas presenciais, sempre de acordo com a fase que nós nos encontramos. Legal. Tá? Muito bem. Mas, Giselma Prado, bom, essa pergunta eu vou deixar depois da gente falar aí do Colégio Objetivo. No Colégio Objetivo Itapira, prezamos por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguirmos o melhor desenvolvimento possível. No Objetivo, o aluno e seus pais não são apenas mais um número. O Objetivo está sempre disponível para atender e ajudar. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Aqui com a secretária de Educação da cidade de Itapira, Regina Gracini. A Giselma Prado está fazendo uma pergunta aqui. Quanto aos horários de saída, vai ser normal ou escalonado para evitar aglomerações? Tá. Na rede municipal, o horário de atendimento será todas as escolas no período integral de aula. Agora, quanto às saídas dos alunos, os gestores das escolas, dependendo do número de alunos, do número de salas, é que vão estar organizando essa saída. Nós não podemos mudar os horários até por conta de transporte escolar e de outras situações. Aí, Gisema, espero que você esteja satisfeita com a resposta, secretária. Então, a pergunta aqui também, o governo do estado adiou, mas manteve a volta às aulas da rede estadual. Isso não acaba gerando uma confusão na cabeça da sociedade? Uma rede volta, a outra não. Como a senhora vê isso? Isso eu vejo, sim, como uma dificuldade. Como é que se organiza? Até por conta da logística, de transporte. Estou falando de uma pessoa aqui, né? Isso, isso. Inclusive, ontem, eu e o prefeito atendemos um representante das escolas estaduais e que solicitou, né, que o prefeito e a Secretaria de Educação intercedessem junto à dirigente regional para que as aulas presenciais tivessem início juntas, cumprindo o mesmo calendário no município, haja vista que são alunos do município. Então, essa é a história do governo. O governo estadual também peca nesse aspecto, porque ele deixa praticamente um problema para o administrador municipal, que passa para a secretaria, que vai ter que ver como que é. A secretaria, sim, que eu deixo é o complexo todo e não a secretária, isso, que vai ter que analisar isso daí. Vale, eu penso que o vírus é para todos, né? O vírus está aí, a gente não pode descuidar dele, tem que estar sabendo que ele existe. Agora, ele cria uma lei lá para as escolas estaduais. Então é o seguinte, ele baixa um decreto, as escolas estaduais e as escolas municipais vão viver sobre o teto de uma só programação. Estou até ajudando a responder, porque, sim, né, na verdade, deixa bagunçar tudo, a escola estadual não, mas tudo lá, a estadual é assim, a municipal é assada. E ele até pede, né, para que trabalhemos de acordo com o calendário. Só que a gente avalia o nosso município, a nossa realidade. Então, pelo que diz, preconiza a legislação estadual, nós também deveríamos voltar no dia 8 com as aulas presenciais. Mas como nós estamos atuando com muita responsabilidade, não adianta falar, está tudo prontinho, tudo maravilhoso, e a hora que os pais chegam com as crianças, iniciam-se os problemas.
Então, não dá para a gente iniciar dia 8 com as crianças. Vamos dar um tempo para que o professor esteja seguro, para que a comunidade, né, que se compromete a levar as crianças para a escola, também tenha essa segurança e para que a gente possa iniciar da forma mais tranquila possível. Sabemos que vamos encontrar alguns problemas, mas no dia 8 não dá para a gente voltar presencialmente. E pelo que nós discutimos ontem, né, com o diretor do Estado, eles também, né, têm algumas inseguranças em relação a isso. O mau fato de estar discutindo já é sinal que está se buscando uma luz para amainar a situação e todos seguirem um protocolo só. Isso, que correto. Que vai ajudar muito, né? É. Bom, houve a formação de um comitê regional para discutir essa volta, né, que a gente já deu uma pincelada. E como foram essas reuniões e como você, como secretária, viu essa integração das três cidades? Foram as três que você falou? Sim, Mogi Mirim, Mogi Guaçu e Itapira. Satisfatório, como eu havia dito, né? As cidades são muito próximas e a gente, os professores, alunos, pais de um município estão presentes no outro, né? A troca de experiência também entre os secretários, a troca das angústias, das dúvidas também, né, foram muito importantes. Mas eu acredito que daqui a pouco nós vamos, cada município, caminhar da sua forma. Dentro da sua característica. Isso, né? Isso. Como as unidades escolares de Itapira estão sendo preparadas para a volta às aulas depois de quase um ano? Aí já é o aspecto físico da coisa, né? Como que vocês já estão preparando para a volta às aulas? Bom, todas as escolas, né, foram equipadas aí com os itens do protocolo. Até ela tenho aqui... toda aqui, ó. Eu trouxe aqui algumas coisas, né, as máscaras respiratórias para alunos, embora, né, nós vamos solicitar que os pais já levem as crianças com suas máscaras. Estas são para as, né, situações que houver necessidade. Máscara para os servidores também. Fita adesiva para demarcação, dispenser de sabonete líquido, de álcool, cesto de lixo com pedal, tudo de acordo com as orientações, o tapete sanitizante, o termômetro para a chegada dos alunos, alguém ali para medir a febre, álcool em gel, os equipamentos para os profissionais que cuidam da limpeza, luva, bota. Então, esse equipamento já está na escola, e já estão sendo distribuídos. Legal. Bom, os pais estão receosos quanto da volta presencial sobre o comportamento, principalmente das crianças menores e o uso da máscara, você acabou de dizer. Sim. Como os profissionais da educação estão sendo preparados para encarar essa situação e tentar conscientizar as crianças pequenas, que aí, quando é mais grandão um pouquinho, põe a máscara lá, senão o bicho vai pegar. Agora, pequena, como é que vocês estão preparando a... Os professores hoje, como eu já havia dito, né, tiveram uma primeira reunião com a representação... Os professores não, perdão. Os nossos gestores e coordenadores tiveram uma reunião com a Simone, que já fez algumas orientações, inclusive sobre a idade, né, menores de 2 anos, não usam máscaras, né, eles podem até sufocar. Ao invés de ajudar, pode prejudicar. Mas e aí? E os profissionais, então, que cuidam destas crianças, né? Como é que elas vão atuar? Foi feita a orientação, né, da higiene, sempre as trocas com as luvas, que já fazem parte da rotina da creche. Álcool, sempre para esterilizar esse professor que tem o contato com essa criança. A organização dos grupos, que a gente vai começar, principalmente com os menores, com poucas crianças e 2 educadores. A nossa equipe técnica da Secretaria de Educação, né, nós terminamos de organizar o nosso protocolo sanitário de volta às aulas. Ele já foi aprovado pelo Comitê Covid. Agora elas estão terminando a organização de um protocolo pedagógico para realizar uma formação com os professores também, para esclarecer essas dúvidas, buscando, né, informações do que vem acontecendo em outros municípios, em órgãos orientadores dessas Legal. Situações. Olha, bom, deixa eu mandar aqui o pessoal, Cláudia Lira, Nilza Pereira, Mundo Novo Bahia, acompanhando a gente, aos nossos pessoal aí da Bahia, nossos irmãos baianos, nosso abraço aí através da dona Nilza Pereira na cidade Mundo Novo da Bahia. Frank Cardoso, grande Frank,
a Elisete Panizola, minha esposa, o João Gonçalves é o nosso comentarista? Isso. Sandra Villon, a Vera Fontes, o Rodrigo Falsetti, o prefeito da cidade de Mogi Guaçu. Obrigado, Rodrigo Falsetti, muita amizade com teu pai, o Bibi. Você, eu acho que a gente falou pouco, mas com seu pai, quando a época do Guaçuano, a gente falou muito. A Val Mendonça, Renan Fagundes, a Nilza Costa seria a nossa Dona Nilza. Beijo, Dona Nilza. Está no Espírito Santo. Está onde? Está no Espírito Santo. Espírito Santo. Mas é Espírito Santo, não é tique de Pinhal, não, né? Ô, Nilza, tá me devendo uma visita lá, está lá no seu chalé. Neide Ferla Bosson, obrigado, Neide. Dá um beijão na Dona Ana aí. O Jaime Benedetti, o Ricardo Marçal Mancini, grande Ricardo, a Renata Dias da Cruz, o Cláudia Pinto, está aqui também o Milton Carlos. Tem duas perguntas aqui que fizeram, mas eu vou deixar depois do intervalo nosso, intervalo comercial. É um minuto só, gente, é pai bola, é rapidinho. Estou falando aqui com a Regina Gracini, secretária da Educação da cidade de Itapira. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Cristália. Um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Opa, voltando aqui a falar com a Regina Gracini, secretária de Educação da cidade de Itapira. A Renata Cruz está perguntando aqui, as crianças do período integral fundamental, como vai funcionar? A secretária pergunta. Sim, o integral, né, nós temos uma coordenadora, a Sandra Villon, ela já está organizando essa volta no mesmo formato que as demais salas. Se tivermos na fase laranja, no máximo 35 alunos presencialmente, caso a gente vá para a amarela, mesmo com a possibilidade de atender até 70%, nós vamos iniciar com no máximo 50% dos alunos. Bom, respondido, né? A Cláudia Pinto está perguntando, será obrigado levar as crianças? Então, Cláudia, nesse momento não será obrigado levar as crianças, não. Tanto que nós vamos disponibilizar uma pesquisa, né, preenchimento na escola, para que a gente possa organizar a volta. E a criança que não for na aula presencial, vai acompanhar as aulas na forma remota, na plataforma, como já vinha sendo feito no ano passado. Bom, Aparecido Silva está perguntando aqui para você, secretária, como vai ser o recreio? Eu gostava dessa parte na escola. A melhor parte que eu gostava era o recreio da escola. Acho que todo mundo, né? Além da alimentação gostosa, tem aquele momento de lazer, de troca com os colegas, né? Só que nesse momento, nosso recreio vai ser um pouquinho diferente. Boa pergunta. Um tempo menor. Não vamos ter como, né, juntar salas. Então, provavelmente, uma sala de cada vez, com espaçamento no refeitório. E vai ser só o momento de merenda mesmo. Comeu, volta. Volta para a sala de aula, isso, com acompanhamento do professor. Mesmo esse momento da merenda, nós vamos ter além, né, do professor, o gestor e coordenador acompanhando também, para que sejam tomados todos os cuidados. Vai acontecer uma fiscalização mesmo, né? Sim, agora, sim. Vai ser um Big Brother. Precisa, não é? Porque é uma situação muito nova e aí a gente não sabe ainda como é que vai, como vai ser o andamento, como vai ser o desfecho disso, isso, tudo. Isso, o desfecho, né? Disso, correto. Bom, a pergunta aqui é o seguinte, a Secretaria de Educação tem meios para controlar essa frequência a princípio de apenas 35% dos alunos? Quando as aulas presenciais voltarem, você praticamente já deu uma pincelada, né? Sim. 35% é uma pequena parte. Nós vamos nos parte. Basear na pesquisa, né, para montar esses grupos
e a outra parte vai estar de forma remota. E a quem estiver na forma remota, que não tiver condição, né, de acompanhar as aulas, ainda tem a possibilidade da família aí tirar atividade na escola para que seja feita pelo aluno. É, a pergunta é mais ou menos, a volta, a princípio será remota, e como se dará com os alunos que terão acesso às aulas ou matérias? Entendi muito bem a segunda parte. A volta, a princípio, será remota. Remota, tudo bem. Isso. E como se dará, como os alunos terão acesso às aulas ou matérias, no quesito remoto? Isso. Vai ser pela plataforma, aprender em família. Aprender em família, vão marcando aí. Isso, é a plataforma. Mas os pais terão toda essa orientação nesse contato com a escola, tá bem? Até como acessar a intenção também, né, dos alunos que voltarem para a aula presencial, para que eles também tenham essa orientação, que no dia que eles não estiverem presentes nas aulas, como é que eles vão acessar a plataforma e fazer as atividades? Tá. Okay? Tem mais uma pergunta. Essa mistura de métodos de ensino, remoto, online, lição de casa e presencial, não pode causar distorções e diferenças de aprendizado de uma mesma série ou até mesma sala? Eu acredito... Pode dar alguma divergênciazinha que assim, nesse momento, as crianças estão assim, só tiveram a plataforma. Nós estamos aí tentando voltar com essa presencial, que principalmente nos primeiros anos, né? Eu como professora, já fui alfabetizadora, eu assim, não consigo imaginar a alfabetização acontecendo à distância, né? Então, esse contato é importante com o professor. A tecnologia, eu acredito que não vai sair, mesmo que a gente tenha 100% dos alunos em sala de aula, eu acho que é algo que veio para ficar. Né? É, a internet é um caso irreversível, né? Sim. É que nem o VAR para futebol, isso não vai embora nunca, com os seus problemas, suas dificuldades, algumas até das suas falhas, mas ele veio para ficar. E a escola precisa fazer uso dessa tecnologia, né? Porque ela traz muitas informações. Agora, transformar essa informação em conhecimento, né, para uso, tem que ter uma mediação. E eu percebi que vai, ó, como leigo no assunto, porque a molecada sabe tudo, né, de celular, sabe mexer. Eu mesmo, a minha netinha de 8 anos, Rebeca, vê isso aqui pro vô, ela vê. Então, esse pessoal já vai vir com um handicap bom de internet, como usar. Nós vamos dizer o seguinte, a Covid foi um mal péssimo, foi uma desgraça, pandemia, tudo de ruim. Mas ela serviu para a gente se adaptar mais e entender a necessidade da internet nas nossas vidas. Verdade, tudo a gente tem que ver o lado do bom, né? Apesar que nesse momento tem muita coisa ruim acontecendo, né? Muitas notícias tristes, mas a tecnologia veio e vai ficar. Eu espero que logo os alunos estejam 5 dias na sala de aula, 100%, mas a tecnologia, eu acredito que não vai sair do nosso meio. Não vai mudar, nós vamos, né, precisar para suplementar. Eu falei semana passada aqui com o Felipe Fraceto, ele é o diretor do Colégio Objetivo, eu aumentei a quantidade de inscritos, de pessoas que, na escola, com a aula remota. Então, tirou algum proveito da situação que a gente acabou de dizer, é um caminho sem volta. A internet realmente é um caminho sem volta. Bom, agora já entra no aspecto físico. Quanto à alimentação, secretário, o governo do estado anunciou ontem que o mês com a presença facultativa dos alunos, já a partir da semana que vem, as escolas vão oferecer merenda para quem quiser. Existe a possibilidade de a prefeitura fazer algo semelhante na rede municipal? Aquele detalhe, né? É uma coisa para lá, é outra coisa para cá. Como é que a rede municipal está trabalhando o quesito merenda? Tá. Nós temos uma merenda terceirizada, que o contrato foi suspenso. Já fizemos um contato e tão logo a gente defina a volta das aulas presenciais, ela volta com alimentação para os alunos que estiverem na escola. Por outro lado, né, conversando com o prefeito, ele faz questão de manter para as crianças que eram cadastradas como vulneráveis, né, o kit merenda. Então, já foi aberto um pregão e vamos continuar. Mesmo que o aluno frequente 2 vezes por semana a escola, ele terá direito ao kit merenda que já foi dado no ano passado. Legal.
Então vamos agora para falar aqui do Colégio Objetivo. O Colégio Objetivo de Itapira. Desculpa, eu prestar agora. Eu errei. Não, falha nossa. Então nós vamos falar agora do Cristália, sempre um passo à frente. O Laboratório Cristália, sempre um passo à frente, é pioneiro no desenvolvimento de vários produtos, desde a primeira apresentação ao produto final. Cristália Produtos Químicos e Farmacêuticos, sempre um passo à frente. Então, aqui, falando com a secretária de Educação da cidade de Itapira, Regina Gracini, né, que nos está atendendo nessa data, teremos o reprise hoje às 7h30 da noite. Secretária, qual mensagem que a senhora tem para os pais dos alunos? A gente percebe uma grande preocupação, de forma até meio desesperadora, alguns desesperados pela volta, sentindo os efeitos da falta da escola em casa e outros irredutíveis e dizendo que não vão mandar as crianças para as escolas antes de todos serem vacinados. Como é que vocês estão trabalhando? A cabeça de cada um é difícil. Não, eu entendo perfeitamente, né? Nós temos uma preocupação muito grande também com esse momento inédito, decisões difíceis, como eu já havia dito. Mas o que eu peço aos pais? Vamos ser parceiros, nos comunicar, não é? Para chegarmos a um ponto de equilíbrio, pensando sempre na segurança e na educação das nossas crianças. Porque educação também é essencial. Bom, só para a gente reforçar as datas, então, secretária, as datas, a volta será remota, ou seja, sem nenhum aluno na sala de aula, a partir de quando? A partir do dia 8. Dia 8, vamos, ela foi até firme. Deu até um impacto na voz aí, né? Dia 8, a gente pretende recomeçar. Recomeçar com as aulas remotas, mas antes disso, os pais, né, serão contactados para sair preenchendo essa pesquisa, para que possamos nos organizar para logo após o carnaval, caso seja, né, permitido, diante das fases que nós estivermos e o Estado nos recomende a volta, para que a gente possa voltar de forma gradual, com muita tranquilidade e segurança, às aulas em sistema híbrido. Secretária, acabou a nossa entrevista. Poxa vida. Prazer muito grande em tê-la aqui com a gente na Itaplay, Mogiplay. Gostaria de deixar à vontade, se eu não te perguntei algo que você gostaria de dizer, para você fazer a sua consideração final e dizer de todo o coração muito obrigado por ter nos atendido, que realmente enriqueceu aí as pessoas que estavam com alguma dúvida. Eu tenho certeza que foram todas desrimidas hoje. E brigadão mesmo por ter nos cedido o seu tempo super útil que você tem, uma obrigação muito grande, o peso dessa sua pasta, você sabe que é mexer com educação, mexer com formação de pessoas, é muito sério. Então eu agradeço e a sua consideração final. Eu agradeço a vocês pela oportunidade, né, estar aqui fazendo um contato, esclarecendo alguns pontos importantes nesse momento. A cada dia surgem novas dúvidas e novas ações na Secretaria de Educação. Quero agradecer também o apoio, né, da minha equipe técnica da Secretaria, de todos os professores e da comunidade que tem estado conosco, nos dando força, dando sugestões, e que eu gosto muito, quem sabe, né, minha maneira de trabalho, sabe que eu gosto muito de trocar experiência, de ouvir a todos. Muito obrigada. Tá certo, encerramos aqui. Antes do encerramento, tem mais recado, então vamos aqui. Obrigado aqui ao Renan Manara, de Campinas, mandando um abraço. De IA Modas, o Jorge Gonçalves, a Maria Edenil Teodoro, Elisete Vieira. Muito obrigado a vocês que estão nos acompanhando. Encerramos aqui, então, mais uma edição do programa Personalidades e Destaques, da Itaplay com a Mogiplay. Agradecendo aqui o Gil Costa, o Rafael Bertanha, a Ana Rodrigues, a Mariane Regina. Com a gente também os nossos patrocinadores, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini, Colégio Objetivo de Itapira, Conceito no Coração dos Pais e dos Alunos, Funerária Itapirense, Aliança Familiar, Mãos que Guiam e Orientam nas Horas Difíceis, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, Cristália, sempre um passo à frente, e Mister Brigadeiro. Eu falei aqui com a secretária de Educação, Regina de Santana, Lago
Gracine. Muito obrigado pela audiência de vocês. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Cristália. Um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali. 3863-5024. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br.